atacante William Bigode do Palmeiras pode estar de saída do Verdão e pode pintar como reforço de um grande clube do futebol europeu. Segundo informações, o Valência ofereceu algo em torno de 24 milhões de reais pelo atacante William e pode ser negociado nos próximos dias. William Bigode tem parte dos seus direitos pertencentes ao Cruzeiro, que já deu sinal verde para a negociação do atacante com o clube espanhol. O atacante Vitinho do CSKA Moscou da Rússia está na mira do futebol brasileiro e o Palmeiras negocia a contratação do atacante. Segundo informações, o Palmeiras encaminhou uma proposta oficial ao CSKA Moscou da Rússia e aguarda uma resposta para anunciar o acerto com o jogador. Os valores das negociações não foram revelados. Vitinho não vive uma grande fase no futebol russo e seria um dos reforços que o Palmeiras pretende contratar para sair da crise e buscar os títulos almejados pela diretoria e pela patrocinadora do clube. O volante Felipe Melo não é mais jogador do Palmeiras. O jogador chegou a um acordo com o clube paulista e vai rescindir seu contrato com o Verdão. Segundo informações, Felipe Melo interessa ao Internacional e teria recebido uma proposta oficial do clube gaúcho para jogar o restante da Série B. O empresário de Felipe Melo confirmou que existem várias propostas pelo jogador e que Felipe Melo deve anunciar seu futuro nas próximas semanas. Então é isso, mano, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like. Chegando a 100 likes, a gente vai trazer mais vídeos aí sobre o mercado da bola, beleza? Se você não for inscrito, mano, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo e compartilhe com seus amigos para estar apoiando aí no crescimento do canal, beleza? Compartilhando o vídeo aí, vocês ajudam bastante no crescimento, então dá essa força aí pro canal, mano, dá essa força aí pra mim e compartilhe o vídeo aí com seus amigos, seja no WhatsApp, seja no Facebook, etc. Então é isso, valeu aí por assistir até o final, obrigado e tchau. Fogo no bruxo, esgota a luz e larga os controles remoto, Brasil não